na sua vida. Eu quero falar muito seu nome nos portos dos campeões da vida, viu? E se eu não tiver a oportunidade de falar, eu tenho certeza que outros grandes nomes do rodeio irão falar que você é um grande campeão. Cadê as palmas para esse mineiro valente? Pode aplaudir a nota dele. Nota do cavaleiro, 71 pontos, a nota dele aí. Me dê uma chance de explicar. Como é que é, salsicha? Tem uma atração aí urgente mesmo. É, diz o Didi que não vinha aqui porque gastava muito. É muito longe. Como é que é? Aprenda de colando, foi embora o grande profissional, olha lá, boiada dura demais, foi embora o boiadeiro. Cadê o grito do povo? É o Nilson Júnior, é de Afonso Cláudio, boiada violenta, e do Tony Nascimento, palmas pro menino. Nunca vi ninguém viver tão feliz como eu no sertão. Ele que representa a cidade de Afonso.
Se for à noite e você não vê nenhuma luz a brilhar, você se recorde desta que brilha nesta noite. A luz de uma queima de fogos que anuncia que está terminando uma festa dos apaixonados, terminando uma festa da menina do cabelo comprido, terminando uma festa do chefe de família, terminando uma festa da criança que corre de um lado para o outro. Terminando a festa da menina dos cabelos loiros, terminando a festa do chefe de família, terminando a festa do Marcelinho, termina a festa do Maurício, termina a festa do seu José, termina a festa da dona Maria. Foi indo tudo em... sabe, e com as águas que vai caindo a gente começa a imaginar tantas e tantas coisas, como a batida do mar, como as lágrimas de você que chora em nossas arquibancadas, chora saudades de alguém. É como você sabe que emocionado balança a cascata nessa noite. É, eu sei que isso é parte da sua emoção, a emoção de cada uma pessoa que marca a presença na festa do peão. Não chore não, porque essa festa eu tenho certeza que vai durar e vai perdurar por muitos e muitos anos. É gostoso, sabe, chegar em São Francisco de Itapapuana e conversar com os amigos. É gostoso chegar em São Francisco de Itapapuana e fazer uma viagem no tempo como esta. Uma salva de palmas, cascata, uma salva de palmas, águas de São Francisco. Deixa descer, Diego. Deixa te salvar, pra me dar mais prazer. Hoje termina os nossos trabalhos. It's Friday night and the lights are bright in the Coliseum downtown. The PBR done worked all day, putting that dirt on the ground. The bulls are loose, running round in the chutes, waiting for another go round. But there's a cowboy for this next game.